Boa tarde a todos novamente. Estamos aqui no Altice Arena com César Campanisso da BMW, que nos vai falar do Super Desportivo i8. Nós já tivemos a oportunidade de fazer um test drive com o César, que deu para perceber as diferenças neste Super Desportivo para outros carros. Um carro 100% verde, 100% reciclado. César, quais são as características principais deste Super Desportivo BMW i8? A grande diferença, sobretudo com o carro 100% elétrico, que é o caso do i3, que é um carro de cidade. O i8 foi pensado sendo um misto dos dois mundos, ou seja, com motor a combustão e com motor elétrico. Tem os dois tipos de motor, sobretudo para ter menos emissões e ter uns consumos que não se conseguem ter num carro deste calibre. É um carro que tem uma potência combinada de cerca de 362 cavalos, ou seja, 232 cavalos são do motor a combustão, que é um motor pequeno, um motor 1500 biturbo, e os motores elétricos têm uma potência de 131 cavalos. Fazem com que o carro seja extremamente rápido, sobretudo porque é um carro que é feito com materiais muito leves, é um carro que pesa pouco menos de 1500 kg. E essa é uma das chaves do sucesso deste i8 e a diferença para a concorrência. Sim, a grande diferença para a concorrência é mesmo essa, porque este carro foi feito de raiz para ser um carro sustentável, ou seja, feito com materiais nobres, mas materiais 100% recicláveis, como é o exemplo da célula do carro, que é toda feita em carbono, coisa que a maioria dos carros, mesmo os de luxo super desportivos, são feitos de alumínio. Todos os materiais dos tabuleiros e tudo mais, foi tudo feito que no fim da vida útil do carro, feitas as contas do que é que se consome para fazer o carro e do que é que se gasta para depois reciclá-lo, acaba por ser um carro que é um carro verde, que consegue ter uma pegada ecológica positiva. Isso é um dos objetivos dos novos automóveis e principalmente da marca BMW. Sim, a BMW, quando fez este conceito de carro, tanto o i3 como o i8, não é como as outras marcas, que fez um carro elétrico para consumir menos ou para ter um carro silencioso, só que pegaram numa mecânica normal e puseram um motor elétrico, ou seja, é um carro muito mais pesado, é um carro que sobretudo precisa de baterias que consomem muito mais e que por si só, depois na altura de reciclar o carro, acaba por ser não é um carro eficiente como é este. Este com menos potência de baterias consegue, como é um carro mais leve, consegue ser um carro muito mais eficiente a nível ecológico. E como estamos a chegar também à época natalícia, está aqui uma bela prenda para pôr no sapatinho de alguém. Aqui o César agradece, a BMW agradece. A Vieira do Minho também agradece a todos que nos seguiram nesta entrevista com o César da BMW. E puderam ver em primeira mão este super desportivo da BMW, o BMW i8. Muito obrigado por seguirem. Dentro de momentos entraremos também em direto com mais novidades aqui da Web Summit no Mel Arena. Goodbye.